questão. É uma suco tua. No que dia se escolhe um leite de nha de teatro e no de jua. Vê-te e vê toca. Vê-te e dá, vê bota. Vê-te limpia, vê-te e me percuitói. Há-se curso muito na cultura. Estou-te a andar. É uma subascua. Respondou-me mua. Amplitude a sexta cheta. A crepa café lenha que preenha tande. Se cheta plé cundas. Yeah.